Oiê! Eu sou a Fabi, sejam bem-vindos à Família Leão! Tem alguém que tá dodói aqui, hein, Canelinha? O que que tá acontecendo? Tá saindo negócio da boca dela, que nojo! 7 da manhã de um domingo. Ô, meu querido Joey, vamos lá no veterinário, né? Tem que levar essa cadela. Como é que leva essa cadela no veterinário? Comprar uma clínica veterinária. É uma ideia, né? No caso, não precisa levar, daí compra uma e já trata. Mas não, muito difícil. Vamos, sei lá, vamos no mapa lá e vamos levar essa cadela no veterinário. Partiu. Minha nossa senhora, que eu cheguei aqui, tá nevando! Gente, aqui é frio e olha a neve! Eu nunca tinha visto com neve branquinha assim. Meu Deus, eu vou chorar. Pelo amor de Deus, ô Helena, veterinária, vai cuidar da minha filha canina. Que eu acho que ela tá um pouco doente, eu não sei o que aconteceu. Deixa eu ver, escrever canela para curar a doença. Escrever canela para castração? Essa cadela já é castrada, não é? Se ela não for, eu vou sair fazendo outros filhotinhos por aí, que é isso? Um monte de cachorrinho bebê é bonitinho. Vai, Joey, tu tá olhando o quê? Kira Svras... Não sei falar. E essa aqui é quem? É a Masami... Gente, Masami. Masami tá meio diferente, né? Que Masami tá toda produzida assim? Masami não era feia? Não lembro. Não sei, só sei que... Que é isso aqui? Tá saindo umas mosquinhas. Ai, que nojo. Isso aí tá fedido. Cadê a veterinária? Nossa, a veterinária tá, tipo assim, super animada, né? Gente, o cachorro que tava aqui, ele era branco. Meu Deus do céu, acho que eu tô ficando louca. Acho que quem tá precisando ir no médico sou eu, hein? Só pode. Sobe aí, cadela. Cadela, canela. Canela, cadela. Vamos ver o que que essa cachorra tem. Ela deve ter raiva. Tá com essa boca toda saindo espuma. Ai, que nojo. Ah, tá vendo? O que que ela tem? Me diz aí, doutora. Me diz que ela tem, que eu espero que seja pra esse tratamento aí, porque eu tô pobre. Meu Deus, eu não tenho 2.000 simoleons. Estou pobre, realmente. Tratamento básico ou tratamento caro, ou recusar tratamento, tipo. Tô, né? Eu peço esse cachorro, deixa ficar morrendo. Queria muito escolher o caro. Vou escolher, tá? Porque não dá pro coitado do cachorro ficar com um cone na cabeça? Ou dá? Eu vou ter que escolher. Eu tô pobre. E a cadela tá com febre. Meu Deus do céu, que coisa mais horrorosa. Gente, coitada da minha filha. Me desculpa, Canela. Não queria fazer isso, não. Remover cone. Ainda é cedo demais. Então, não tem o que fazer mesmo não, me desculpa, tá? Tu vai ter que ficar horrorosa desse jeito aí. Ah, já que a gente já tá aqui, deixa eu ver. Quem é tu? Fifuxa. Não, Fifuxa é fêmea. A gente tem que achar um pretendente pra Canela, hein? Vamos achar aqui, ó. Você é um pretendente? Quem é esse aqui? Rico. Não, adulto. É fêmea. Ai, não tem cachorro macho nessa cidade aqui, não. E tu é quem? Nívia Kumar. Adulta. É, tá um pouco complicado. Gente, os lagos tudo congelado. Ai, meu Deus. Tá tão linda essa cidade. Eu tô emocionada que tem uma praça. Cadê os cachorros dessa praça? Só tem os pombos. Eu não quero pombo, não. Eu quero pretendente pra Canela. É, no caso, não tem ninguém aqui mesmo. Deixa eu ver se Canela tá bem. Onde é que ela tá, coitada? Ela tá indo lá fora fazer o quê? Chorar, né? Gente, eu tô com dó. Eu devia ter escolhido o tratamento mais caro, mas não! Eu quis ser mão de vaca e escolhi mais barato. Eu vou dar um biscoito pra ela. Biscoito, biscoito, biscoito. Não tem biscoito? Não posso dar banho? É necessário uma banheira. Importante. Cadê os biscoitos? Abraçar. Não pode fazer nada com a cadela. Não pode dar petisco? Não, ela não pode comer enquanto ela tá com isso na cabeça. Meu Deus do céu. E tá chegando o aniversário de Dulce. Vamos ver se no aniversário da Dulce, na real, é o aniversário das gêmeas, né? Porque elas são gêmeas, elas têm que fazer aniversário no mesmo dia. Eu não sei porque apareceu só uma ali, isso aí tá meio errado. Vamos ver se a gente consegue fazer uma festança de ouro aí no aniversário das gêmeas, porque do Rick, a gente meio que não conseguiu. Aí vamos pra casa, vamos embora. Eu queria que essa cadela arranjasse namorado. Mas aqui ou só tem gente doente, bicho doente no caso, né? Ou... só tem fêmea. E eu não quero, eu vou embora. Tchau. Tô indo embora pra minha casa. Hasta la vista. Cheguei, casinha. Gente, esse foguete tá quase pronto, Obi. Não vai fazer xixi, não. Tu vai consertar, arrumar esse foguete aí e construir. Pera. Pode vender isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ah, 22, 23, 24, galera, ganhamos dinheiro. Pensando bem, eu poderia facilmente ter pago o tratamento caro da minha cadela. Agora já era, né? Fazer o quê? Deixa eu ver aqui, o que é isso aqui? Essas plantas... meu Deus do céu, tá explodindo tudo. Essas plantas, elas estão meio cagadas. E a minha planta do dinheiro, nada, né? Acho que essa planta do dinheiro nunca mais vai dar dinheiro pra gente. Ela nunca deu, mas agora que ela não vai dar mesmo. Não dá pra regar, não precisa de água, não precisa de nada. As abelhas estão dormindo. Por que que tá saindo isso da... que é isso? Nível de atividade dormentes, quantidade de mel vazia, humor furiosas. Vamos criar vínculo com as abelhas.
tem que criar muito vínculo com essas abelhas aí, porque vocês me falaram que se a gente criar bastante vínculo, o mel fica bom. Porque mel é ruim, só é ruim esse mel, eu não entendo. Alô? Celso Depp quer vir passar o tempo. Tudo bem? Meu Deus do céu, é claro! Cadê meu filho? Ele vai vir daqui, vai aparecer aqui, Celso Depp. Cadê Celso Delp? Delp, Celso... Aqui, tá aqui! Pera aí, pelo amor de Deus. Esse menino... Que gato! O estilinho... Tá na minha boca! Mas, gente, olha a cara de Deus grego dessa criatura! Ele é o quê? Adolescente. Ele é lindo! Como é que filho do Joey não vai ser lindo também? Não sei, né? A outra tá vestida do quê? Tá vestida de sandalhona até a coxa. E é idosa, né? Precisamos lembrar isso. Simone já é idosa. Ó o outro aqui, ó. Vem conversar aqui, ó. Galera, seguinte, Joey. As pessoas ficam toda hora olhando pra ele. E eu não sei por que, que as pessoas olham pra ele. Aí, eu também vi um de vocês comentando nos comentários. Comentando nos comentários, isso é boa, né? Que pode ser que o conteúdo personalizado, a roupa dele, esteja bugada. E as pessoas achem que ele tá pelado. O que faz muito sentido. Na real, a única coisa que faria assim. Por que, que as pessoas ficam olhando o cara chocado pra ele? Não sei, só por causa disso, né? E o outro tá no espelho fazendo exortação. Que Deus saiba lá o que significa isso. Ai, a cadela tá infeliz ali. Eu posso tirar aquilo? Eu não posso tirar o colo ainda. Ai, meu Deus, me desculpa. Me desculpa, eu tô me sentindo péssima. Ai, não. Ela tá dormindo. Sentada porque ela não... Ai, não, não. Eu sou uma péssima pessoa. Pelo amor de Deus, Deus me perdoe por esse meu pecado. Olha o que eu fiz com a cadela. É, Simone, vem cá. Receita para animais. Preparar receita. Não, vou fazer isso aqui, ó, que é mais caro. Torta de carne com ossos. Que a criança tá chorando? Alguém destruiu a casinha. Vamos reparar. Calma, menina, não chora. Tá, Simone, e aí? Continua. Não tá continuando por quê? Ai, que louca. Ela meio que esqueceu o que ela tinha que fazer, mas agora ela voltou. Faz uma comidinha bem deliciosa pra essa cadeia. O outro tá fazendo o quê? Tá consertando a casinha, não tá? Ai, ele tá brincando com o fiotinho. E o outro tá conversando com o mano. Olha, o que é esse? É o outro mano? Convida pra entrar. Hoje é o dia dos irmãos dessa casa, hein? Todo mundo. E ô, criatura, tu não vai falar com teu filho, não. Tu vai vir aqui e vai continuar a construção desse foguete. Porque eu quero ir lá pro espaço, tá? Eu quero descobrir quem que é aqui a mãe de Rick. Porque caso vocês tenham caído de paraquedas nessa série, olha aqui, ó. Rick, ele é filho... Não dá pra ver, maravilhoso. Mas ele é filho de Joey com essa aqui, ó. Técnica de polinização sênior número 3. Que supostamente é uma mulher que eu não sei quem é. Eu não faço a mínima ideia, tá? Eu só sei que Joey foi abduzido, voltou grávido e nasceu essa criança. E o clima tá o quê? Tá frio. Não, tá fresco. Mas é inverno. Cadê a minha neve? Vocês estão vendo alguma neve? Eu também não tô vendo! A única coisa que eu sei é que esse menino aqui... Meu Deus do céu, é muito gato. Olha isso aqui. Que criança mais linda. A criança alien mais linda desse planeta. Pera, galera, pera. Vamos tentar entender a bagaça aqui. Seguinte. As irmãs gêmeas, elas não são aliens, elas são híbridas. Que é a mistura de alien com sim. Por quê? Simone é alien e Joey é um sim normal. Então elas são um pouquinho roxinhas. Já Rick, como ele é filho de... Não, não faz sentido. Não, tá. Porque quando faz filho com alien, existe a chance de nascer ou alien puro ou alien híbrido. Tá, que é a mistura dos dois. Rick nasceu puro, ele é mais roxão. As gêmeas nasceram híbridas, elas são roxinhas. E esse doido aqui, ó, ele é só azul. Ele não é alien. Não entendo nada, não tô entendendo nada disso aqui. Acho maravilhoso que o Joey tem filho de todas as cores, tá? Ele tem filho com negra, ele tem filho com o quê? Caucasiano, tem filho com alien, tem filho com azul. É a diversidade da galera, maravilhoso. E a outra tá lavando a mão e, pelo amor de Deus, me diz que eu posso tirar isso desse bicho aqui. Posso remover a cone. Simone, Simone tá dormindo no sofá. Ai, Deus, vem remover o cone da coitada da canela. Eu acho que ela já vai estar de boa, porque ela tá muito triste, ela não consegue comer. Toda cagada, coitada, eu tenho que dar a comida dela. Botei aqui no chão, ó. Vou botar onde? Aqui assim. Chamar animal para comer. Canela leão. Vai lá, canelinha. Comendo o quê? Como que é o nome disso mesmo? É um negócio de carne? Sei lá, isso aí parece ser meio nojento. Eu não achei que isso aí tá com uma cara boa, não. Meu Deus do céu. Vamos
preparar aqui um sorvetinho? Criar sorvete, sorvete no inverno mesmo, tá? Só dessas. Pura perfeição. Nossa, deve ser uma delícia esse sorvete, né? Não sei nem do que é, só sei que é pura perfeição. Ó, tá pronto. Montar guarnição. Palitos doces e montar cobertura. Olá! Bem coloridinho. Vamos chamar todas as crianças pra pegar uma tigela aqui também. Pegar uma tigela. Esse aqui ele vai querer uma casquinha. Essa outra aqui também vai querer pegar uma casquinha. Gente, são 5:30 da tarde. O que tá todo mundo dormindo? Não tô entendendo o que tá acontecendo. Por que o Joey tá dormindo? Joey... Terminou o foguete. E eu nem tinha visto. Tá, mas ele precisa, pra ir pro espaço, cadê? Ele precisa do nível 9 de ciência aeroespacial. É o livro 3. Vai ler isso aqui. Vai ler, eu posso fazer oba-oba com Simone. Aprimoramento. Ah, eu posso aprimorar. É isso aqui, ó, que eu tenho que ter, ó. Instalar gerador de buraco de minhoca. Vamos fazer uma coisa aqui, ó. Oba-oba com Simone. Achei adequado. Ela tá tensa. As coisas de Simone podem estar um pouco mais limpas, mas ela está exausta. É isso aí, Simone. Tem que reclamar mesmo, tá? Vai lá chamar a Simone pra fazer oba-oba. Vê se ela tá afim. Sims geniais conseguem manter a mente concentrada no melhor momento. No momento do oba-oba? E vai rolar esse oba-oba! Ué, que roupa que eles botaram? Olha lá, chamando pra fazer o oba-oba do foguete. Botou roupa... Os dois estão com roupa... Meu Deus do céu! Ah! Ah! Cadê? Lá em cima. É aquilo ali. Meu Deus do céu, eu vou chegar bem perto. E aí? Não dá pra ver nada. Tá lá no espaço, ó. Tá vendo a cidade aqui? E o foguetório lá em cima, hein? Ó! E voltaram! E voltaram! Os dois vão estar de astronauta? Ai, olha que bonitinho! Ai, achei bonitinho! O que que tá acontecendo aqui agora? Não há nada melhor que sua primeira vez no espaço, mas as seguintes continuam sendo fantásticas. Falou, tá falado, né? Ih, Simone tá perigosamente cansada. A gente tem que lembrar que Simone agora ela é idosa. Se a gente fizer muito esforço, Simone pode morrer. E Deus me livre aqui, ó, Simone morrer. Na última família ali, a família Guacamole, a gente já passou muito por isso, tá? Eu até chorei em vídeo, não quero passar por isso de novo, não. Não posso lembrar muito, senão eu choro. Alô, quem tá ligando? Oi, Joe, estou ligando para avisar que a Ervina Coraline faleceu. Gente, ela era a mãe dos meus filhos, não era? Ai, eu vou chorar. Esse episódio tá muito doido. Aí a cadela ficou com o cone na cabeça. A gente fez oba-oba no espaço, preparamos sorvete. E agora a Ervina Coraline morreu. Melhorar propulsores de manobra, tá? Vai melhorar isso daí. Uia, mas já apareceu aqui. Eu soube que tem uma festa maluca acontecendo lá nos penhascos agora. Quer ir até lá? A gente quer. Partiu. Oi, papi. Olha, olha a festa, quem tá tocando? Ayaka Kobayashi. Meu sonho numa festa dessa. Mas Joey acendeu a fogueira. E ó, quem tá aqui? Vó véia! Vamos dar oi pra avó. Alô, vó! Cadê? Vamos pedir um pequeno empréstimo. Que isso aqui, meu Deus do céu? Quem que é esse aqui? É o Frederico mesmo. Só tem fantasma nessa festa? A Ervina, que acabou de morrer, já tá na festa. Gostei que essa daí não perde tempo, não. Morreu, já tá na festa. Mas essa festinha vai ter que continuar no próximo episódio, hein? Vocês não vão perder que a gente vai fazer altas coisas loucas aqui. Mas então é isso. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like, comentar, fortalecer o canal, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!